weekend. So it's gonna be forever, or it's gonna go down in flames. Bom dia, gente. Pensa numa pessoa cansada. Gente, essa reforma tá me cansando muito. Parece que as coisas não tá fluindo, não tá andando pra frente. Isso tá estressando, minha cabeça anda ficando muito cansada. Hoje eu saí de casa, olha, nem penteei o cabelo. Só deu tempo mesmo de prender, porque a Duda precisava estar aqui no inglês às 8 da manhã. E eu acabei de deixar a Duda aqui no inglês. E vou dar um pulinho aqui agora no supermercado, porque eu quero ver se tem peixe na promoção, porque daqui a pouco, né, entra aí a Semana Santa e os peixes já tá um absurdo no preço. Então vou dar um pulinho lá rapidinho e vou dar uma olhada também em alguns rótulos, porque eu tô com tempo, né? E se tiver alguma coisa interessante, eu mostro pra vocês, tá? Gente, tô muito chocada. Eu pouco olho embalagem de bolo de supermercado, esses industrializados, porque faço muito em casa, então hoje, né, tô com um tempinho e resolvi olhar o rótulo. Aqui fala que o bolo é de laranja, né? Agora, olha os ingredientes. O bolo é de laranja, mas o que não tem aqui é laranja. Gente, a mesma coisa é o de abacaxi. Não tem abacaxi. Então, ó, quer comer bolo de abacaxi, quer comer bolo de laranja, faça em casa. Até porque eu tô olhando aqui, tem tantos ingredientes. Olha, você usa emulsificante, você usa umectante, sorbitol, aromatizante, propionato, você usa essas coisas? Eu não uso. E um quarto que era rosa, começa a ganhar tom de branco. Começamos já a reforma aqui no quarto da Maria Eduarda. E o Vitor já lixou a parede, né? Já tampou alguns buraquinhos que tinha ali, ó. Aqui também, né? Onde estava a televisão dela. Aqui vai um papel de parede, né? Igual eu já mostrei pra vocês no projeto. Quem não viu o projeto de como vai ficar o quarto dela, vou deixar o link aqui embaixo, porque ele vai ficar bem lindo. E estamos gravando aí, né, gente? Ó. Tudo branquinho, quem vai pintar é o Vitor mesmo. Princesinha chegou do inglês e já tá fazendo a tarefa do inglês, né? Sim. Já aqui, comprei o peixe, ó, comprei filé de tilápia congelado, R$27,90 o pacote com 1 kg. Já não tá num preço muito bom, né? Comprei 2 pacotes, porque tem no cardápio essa semana, e já comprei logo também para Semana Santa. Gente, acabei de cozinhar banana para poder fazer biomassa, agora eu vou processar ela aqui no liquidificador. Gente, já tem vídeo aqui no canal onde eu ensino como se faz, eu falando dos benefícios dele, inclusive para quem quer emagrecer saudável, tá aqui, ó, um produto super incrível para isso. Inclusive para quem é diabético, né, é muito legal essa dica aqui, para quem quer perder peso também. Vou processar ela aqui. Deixa eu mostrar aqui dentro para vocês. Gente, nada mudou por aqui, ó. Enquanto não vierem, né, montar esses planejados, a casa vai ficar assim. E sabe o que tá acontecendo aqui? Eu ando passando só um paninho assim por onde a gente mais pisa, sabe? Não tô arredando nada. Até porque, ó, nem dá pra arredar. Olha a situação do meu quarto. Aqui tem algumas roupas, ó, que tá aqui pra guardar porque eu recolhi agora, né, do varal. O colchão da Maria Eduarda, que ela tá dormindo, tá ali em cima. E aqui tá as coisinhas dela, ó. Nossa, gente, tá muito organizado. Eu acho que eu ver a casa nesse estado é o que tá me cansando mais. Porque tem muita coisa pra fazer, mas eu não, né, não posso fazer, porque não tem nem o que fazer enquanto eles não vierem montar. Então fica tudo desse jeito. Já coloquei aqui o fogo no bumbum da panela, assim que a minha sogra fala. E, ó, o arroz... Ih, peraí, gente, meu arroz já tá quase queimando aqui. Só um instantinho que eu já volto. Ó, já mexi aqui e o arroz já ficou pronto. Ali atrás eu vou esquentar o meu feijão, só vou descongelar ele aqui. E aqui, ó, eu coloquei o meu frango e ele ainda tava um pouco congelado. Aí o que que eu fiz? Joguei um pouquinho de água pra poder derreter a gordura dele mesmo. E vou mexer aqui, não coloquei óleo nem nada, só coloquei os meus temperinhos e a sobrecoxa. Vou colocar limão aqui. Gente, o limão faz toda a diferença. Limão, laranja, aquele dia eu joguei limão siciliano, né? Hoje eu vou jogar, ó, o Tahiti mesmo. Gente, vou colocar aqui no nosso frango cenoura, batata doce e batata inglesa. Na hora que eu estiver lavando essa panela, eu quero mostrar pra vocês que aqui embaixo dela, quando o fogo tá alto, ela já tá soltando essa cor dela aqui, rosinha, tá? E já tá começando a manchar também esse fundo branco aqui embaixo. Não sei se vai dar pra mostrar na câmera. Outro dia eu mostrei e vocês ficam me perguntando, né, se é uma panela muito boa. Pelo preço dela, ela tá me atendendo já há 1 ano, então assim, eu não tenho o que reclamar, não. Mas não é a
top das panelas, tá? Pra você que gosta de rosa, gosta de manter um aspecto bonito da sua panela, tem que sempre usar no foguinho baixo, ó. Porque senão, depois eu vou mostrar pra vocês a hora que eu estiver lavando. Solta a cor todinha. Vou dourando ele antes, gente. Vou jogando um pouquinho de água pra ir cozinhando aos poucos. Até ficar cozido todos os legumes e o próprio frango. Vou jogando aos pouquinhos assim, ó. Vem cozinhando e dourando. Gente, nosso franguinho tá pronto. Vamos jogar mais um pouquinho de vida aqui em cima, né? Ó. Ai, que delícia. Gente, eu amo cebola. Amo, amo, amo. E eu gosto dela assim, mais crua, só dá uma amolecida pra gente poder aproveitar a vitamina C dela. Só deu espuma aí? Não. É porque a mamãe não coa ele. Tá azedo? Não, não. Assim, negócio. Ardeu um pouquinho? Deve estar com a gengiva machucadinha. Fala aí, o que, que tem no seu pratinho? Mas ardeu, ficou. Deu um negócio nervoso aqui quando. Tô muito. Negócio muito gelado. Mostra aí, o que, que tem no seu pratinho? Arroz, feijão, salada de alface e tomate, batata, cenoura e. Carne cebolada. Carne cebolada. Tá com fome agora que olhou pro prato? E sono também. Sono também, né? A gente foi dormir tarde. Lavei a louça do almoço e agora sabe o que, que eu vou fazer? Vou agarrar aqui nesse pedacinho pra faxinar, ó. Vou limpar a coifa, vou limpar o meu fogão. Gente, eu limpo o fogão uma vez por mês, né? Depois eu só vou mantendo ele com o paninho mesmo. Esse pano de prato aqui, gente, vocês ficaram doidinhos, né, no dia que o Vitor veio cozinhar na cozinha. Eu comprei ele lá nas lojas da Avan e custou R$4,99. E aí agora o que, que eu vou fazer? Vou faxinar aqui, ó, porque ele tá bem sujinho, ele tá bem marcado. É uma coisa que me perguntam muito, né, se as minhas trempes, elas não enferrujam, né? Enferrujam sim, tá? Olha aqui, ó. Gente, olha que eu lavo, eu ponho pra secar no sol. Depois que eu faxino o fogão, eu ainda acendo aqui, tá? Isso aí é do material dela mesmo, tá? Já aqui dentro, gente, o Vitor já tá na segunda demão já, ó. É, mas não parece que tá ficando branco não, é porque tá molhado, né? Espera. E o cheiro de tinta tá um pouquinho forte. Aí minha garganta já começa até a reclamar. Pra limpar essas trempes aqui e as grades do fogão, eu vou utilizar bombril. Eu pouco utilizo bombril aqui em casa, mas nessas horas mesmo de faxinar fogão que eu utilizo, né? Porque ele é mais, assim, mais resistente, né? Do que esse lado verde da buchinha. Uso sempre esse sabão em barra e a pasta cristal também. Em alguns pontos que tiver com gordura, eu utilizo esse minuano, né? Detergente. Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go. Passei sabão no fogão inteirinho. Gente, limpo até dentro do forno, ó. Tiro aquele vidro que tem aqui pra poder lavar. E ó, dos lados. Isso aqui eu faço uma vez por mês mesmo, porque dá trabalho, tá? Fica aqui em torno de umas 2 horas, ó, pra manter o fogão limpinho o mês inteiro. Mas eu acho que vale a pena, né? Melhor do que ter que ficar limpando ele todos os dias. Meu fogão tá limpinho, agora só falta montar. Aí agora, gente, eu vou pegar esse sif aqui pra poder limpar aqui em cima na coifa. Já tirei já aqui, ó, o filtro, né, pra poder limpar. Aí aqui agora eu preparei uma água com um pouquinho de detergente. E ó, vou colocar ela aqui de molho enquanto eu limpo a coifa. Entendeu? Pra ir amolecendo a gordura.
botijão de gás é aqui, ó. Tá? E aqui tem uma prateleira, esse armarinho, mas aí a gente tirou. E eu sempre coloco um pano aqui embaixo, aí quando troco o gás, eu troco o pano pra poder o gás não enferrujar aqui embaixo. E acontece, ela tá vendo? Que o próprio pano tá enferrujando. Aí agora o que que eu vou fazer? Lado amarelo com coxinha, vou esfregar aqui do lado de fora, ó. Aí ali dentro eu não mexo não, tá? Porque dá muito trabalho. Toda vez que troco o botijão, eu pego e limpo. A última vez que eu limpei foi em janeiro. A gente daqui a pouco tá entrando em abril, né? Meu gás, ele dura muito tempo mesmo. Acabei de limpar o fogão, gente. Ficou limpinho. Limpinho mesmo. Deixa eu mostrar pra vocês pertinho, ó. Olha o forno. Deixa eu acender aqui a luz. Ó. Gente, fica limpinho mesmo. Parece até que o fogão tá novo. É muito bom quando a gente tem capricho com as nossas coisas, né? Ó. A respeito das chamas, eu falei pra vocês, né? Que elas enferrujam mesmo e é do próprio material, gente. Já até entristeci por conta disso, mas depois que vieram me falar assim, Gi, a sua enferruja, porque a minha enferruja, o que que você faz? Eu pensei assim, gente, é do material. Igual meu forno ainda tá um pouco quente, porque eu liguei ele pra poder, né, secar algum pontinho que esteja molhado ainda pra não enferrujar. A mesma coisa eu faço com as trempinhas que eu já mostrei pra vocês, né? E essa bonequinha aqui, quem me deu foi minha amiga Andréia aqui do canal. Eu gosto bastante dela. Tá sempre aqui enfeitando meu fogão. Então, por aqui, ó, tá limpinha. Esse mês, gente, eu vou pegar minha cozinha por prestações na limpeza. Igual amanhã eu já faço a faxina do lado de cá, ó. Entendeu? Porque eu, esse mês eu tô cansada. Eu tô com a mente cansada. Então, eu vou limpando aos pouquinhos pra não acumular. Já aqui dentro, ó, Vitor, já acabou a pintura. Ele já acabou a pintura aqui dentro, ficou tudo branquinho. Aqui no fundo vai um papel de parede, né? Já falei com vocês. E agora ele já pegou aqui, ó, no quarto, no guarda-roupa da Maria Eduarda. Já tá ali organizando as gavetas que estavam agarrando. Esse espelho aqui, eu vou tirar ele e vou colocar um espelho aqui nessa porta, ó. Que é a porta do meio. Então o quarto da Maria Eduarda já vai ter uma amplitude legal. Porque vai vir essa porta de espelho aqui, né? E mais o no armário aqui. Ali tá dando pra ver que ainda ficou rosa, né? Porque eu disse pro Vitor não gastar tinta ali, porque não vai aparecer, gente. Então, tipo assim, só vocês que sabem, tá? Que ali atrás ainda ficou um pouco rosa, tá? Mas por enquanto é isso. Ele tá aqui organizando, arrumando, né? E daqui a pouco tá tudo no lugar. Parece que agora as coisas fluíram. Hoje não foi dia de estudar matéria, mas foi dia de fazer trabalho de matemática. E Maria Eduarda tá ali, ó, envolvida no trabalho dela. Não vou nem tertê-la, não. E eu arrumei toda a minha cozinha do jantar. E eu fiquei de mostrar pra vocês o fundo da panela. Olha aqui, gente. Ó, deu pra ver que por conta da chama, tá vendo? Ela já tá dando uma descorada aqui em volta. E aqui no fundo, ó. Ai, gente, eu acho que não vai dar pra pegar, mas ela tá um pouco escurecida já ali no fundo, ó, tá vendo? Então é essa, tá? A qualidade da panela Casa do Chef, que eu comprei lá no Shoptime. Mas eu gosto bastante delas, tá? Tá?